Alerta de promoção para vocês na scooter elétrica a partir de R$ 7.990. É isso mesmo, últimas unidades da WD5, uma scooter elétrica que você vai pagar R$ 7.990. Você não ouviu errado. Poucas unidades, modelo autopropelido que não precisa de CNH, 1000 watts de potência, por apenas R$ 7.990 para pagamento a prazo. Claro que é só aqui na Benet, a maior loja de veículos elétricos do litoral norte do Rio Grande do Sul. Quer comprar um veículo elétrico com uma loja que tem procedência e confiança? Tá aqui a sua opção. Scooter a partir de R$ 7.990, só aqui na Benet.